Moca, você quer? Fala com ela com jeitinho. Como assim? Aí, chega junto, se abre. Então mostra aí o teu método. Eu sou a Lani, tu é o Cadu. Tem certeza? Vai se apaixonar. Nelis, não fica triste, filha. A gente vai viajar de novo. Hein, Nelis? Lá vai ter vaquinha, vai ter piscina, vai ter boi, vai ter a vovó boi, vai ter um monte. Tá animada, Nelis? Acorda, Nelis.